Para. Caralho. Ó. Foi. E caralho. Ih, caralho, você engasgou ele. Você engasgou. Levanta, levanta. Não, relaxa. Salva ele, cara. Ele foi chamar a emergência, mas eu aprendi a manobra de remeleixo. A manobra do remeleixo, ó. Caralho, vai, Um, vai, dois, vai! vai, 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 Vai. tudo certo, vai, Vai! vai. Tá melhor, cara? Tá melhor? Foi melhor, foi melhor. Mano, velho. Caralho, que salgadinho picante da porra, hein, meu?